Ai, acabou a luz. A gente perdeu todos os produtos que tínhamos passado aqui, senhora. Vamos ter que começar tudo de novo. Ah, então deixa. Não vou levar nada não, obrigado. Já pensou perder uma venda por causa da instabilidade na eletricidade? Com a Mora no Break, a venda tá garantida. Fica aí que depois da vinheta eu te conto mais. Para não passar por nenhuma dificuldade como essa no seu estabelecimento comercial no dia a dia, a Moura tem a solução ideal para você. É a Moura No Break. Mas o que é essa bateria? É uma bateria voltada para os momentos em que há interrupção no fornecimento de energia, porque tarefas importantes do dia a dia não podem parar. E o que isso quer dizer? Quer dizer que ela realmente garante o suprimento de energia de um equipamento durante um tempo. Bora ver como? Existe uma linha de baterias Moura No Break que conta com uma tecnologia VRLA AGM que impede vazamentos, permitindo assim uma operação segura em qualquer posição. Menos de cabeça para baixo, tá? Suas válvulas de segurança atuam automaticamente toda vez que a pressão interna supera os níveis normais. Desenvolvidas com tecnologia que minimiza a geração de gases, que são recombinados com uma eficiência de 99%, as baterias VRLA Moura proporcionam operação livre de manutenção sem necessidade de verificar a densidade do eletrólito ou adicionar água durante toda a sua vida útil. Mas também existem as baterias No Break com tecnologia ventilada. Elas são capazes de suportar picos de descarga e possuem amplas condições para aceitação de cargas. São produtos com excelente durabilidade que proporcionam a segurança e a qualidade que você precisa. E claro, com a credibilidade da marca Moura, o maior sinônimo da energia brasileira. Seja qual for a sua escolha, as No Break da Moura são seguras e eficientes durante toda a sua vida útil. Agora, olha aqui do meu lado as principais aplicações da bateria Moura No Break. Eu vou respirar porque são muitas. Vamos lá. Para a tecnologia VRLA, nós temos estações de telecomunicações. Ela serve também para equipamentos hospitalares e, nesse caso, a importância da Moura No Break é literalmente vital. Caixas eletrônicos, caixas de lojas, como a gente viu lá no começo do vídeo. Já para a tecnologia ventilada, as aplicações são retificadores, para equipamentos médicos, elas também servem como No Breaks para computadores, e a Moura No Break ventilada também pode ser aplicada para te manter mais seguro em sistemas de segurança, vigilâncias eletrônicas e circuitos fechados de TV. As baterias Moura No Break são ideais para qualquer operação que exija máxima segurança. Se quiser saber mais, é só acessar moura.com e procurar por baterias estacionárias. Se inscreva no canal e até semana que vem. Tchau!